E aí, de boas? Nesse vídeo o que a gente vai fazer é comitar, fazer o commit do main footer. Já conseguindo o padrão ali, a gente realmente cria uma funcionalidade e já comita ela assim que a gente finaliza, beleza? Então partiu aqui, ó. Dentro do nosso terminal, deixa eu abrir o terminal aqui chavoso. Eu vou dar um clear aqui, só pra limpar as coisas. Opa, escrevi clear errado. Agora sim, vou dar um git status pra gente ver o que a gente tem de alteração. Então a gente tem o footer, as imagens e a index. Primeiro eu vou só comitar aqui o CSS mesmo, ó. Então git add CSS barra components, né? A gente tem e o main footer. Esse é o rolê. Então, git commit menos m e a gente pode colocar aqui a gente create CSS of the component, opa, do main footer component. Do main footer, ops. Agora sim, footer component. Beleza, é isso que a gente fez. Então, git status e a gente pode, depois a gente dá um push, né? Agora a gente pode comitar todas as imagens, vai ser usado depois no CSS. Então, git status, git... Opa, comitei só uma. Deixa eu comitar todas aqui, deixa eu colocar um asterisco, e aí já vai todas. Git commit, só dá um git status para confirmar se tá só apenas imagens, apenas só as imagens, de boa. Então git commit menos m, e a gente passa aqui o que que a gente fez, né? Adicionou icons, né? Não tem nada demais, nem vou especificar quais são. E por último, a gente dá um git commit, git add, da index, e dá um git commit falando que a gente basicamente criou o HTML of the, qual foi o componente? Main footer component. Pronto. Agora eu posso dar um git push. É isso aí. Na felicidade. Uhul! Vamos ver se já foi. Ah, tem que colocar o usuário e senha aqui, né? Marco Bruno Live. Vou dar um enter. Vou colocar aqui a senha feliz. Vamos ver se já foi legal. Já foi legal. Vou dar um git status. E o git push já tá lá. Vamos dar uma verificada se já atualizou mesmo. Vou dar abrir aqui no GitHub. GitHub Marco Bruno Live. Que a gente tá, o usuário que a gente tá usando para o nosso projeto do curso. Ó. Tá aqui bonitinho. O Marco Bruno Live. Deixa eu ver. Atualizado. Create de HTML. Eu nem precisava desse criado HTML, é só create HTML, né? Mas tudo bem. E aí já funcionou legal. Será que já tá atualizado? Vamos ver aqui. MarcoBrunoLive.github.io. Vamos ver, ó, lá já tá aqui o rodapé também, já atualizou lá. Já pode copiar o URL e mandar no WhatsApp da família aí, na felicidade. Divulgar pra galera que você já fez, beleza? Nas redes sociais, faz a divulgação em geral, ajuda mesmo, beleza? É isso, basicamente. Commit simples, feliz e é nóis. Valeu, obrigadão e bora pro próximo vídeo.